Poder caminhar por essas formas geométricas, poder tocá-las e conviver tão harmoniosamente com essa obra de arte colocada aqui na Praça Verde do Instituto Dragão do Mar de Arte e Cultura nos traz diferentes sentimentos, nos emociona e satisfaz seu criador. Ele é Sérvulo Esmeraldo, um dos maiores escultores cearenses, que recebe a homenagem do programa Perfil da TV Assembleia e da TV Unifor. Com vocês, a história do homem, do artista, do idealista Sérvulo Esmeraldo. Arte é minha vida, é a minha maneira, a minha razão de ser, entre outras coisas da vida. Todas as obras do Sérvulo, seja na gravura, seja na escultura, no desenho, é sempre o homem simples, o cidadão que vê com transparência os elementos do cotidiano. Você não descobre que é artista. É a arte que lhe descobre, né? Aí você, ela lhe assume. A gente respira a arte, come a arte, dorme com a arte. E, enfim, é nossa vida, né? Eu acho que não é inspiração, é uma, às vezes é uma procura, sem um interesse evidente, interesse no sentido de aplicação, sem uma aplicação evidente. Mas você guarda aquilo num rabisco e depois você pode retornar a partir daqui, fazer um projeto parecido ou igual. Falar do Sérvulo Esmeraldo é falar de um homem muito simples, muito espontâneo e cuja vida foi pautada na busca de um trabalho coerente, que eu diria retilíneo, e que é a cara do autor. Sérvulo Esmeraldo nasceu no Engenho Bebida Nova, no Crato, interior do Ceará, em 27 de fevereiro de 1929. Foi dali que provavelmente vieram a inspiração e a sua arte diferenciada. A minha ligação com o Sérvulo, acho que ela se manifesta mais ali quando eu encaro essa chapada, que é tão linda ela, né? É tão maravilhosa aquilo. Eu sinto toda assim, toda a grandeza do Sérvulo ali. Eu tenho várias entrevistas com o Sérvulo. Numa dessas entrevistas, ele me falava de como aquela paisagem da Chapada do Araripe foi marcante e determinante na sua vida. De lá, ele via todo o vale. Então, aquela imagem, ele fala sempre, é muito recorrente, não somente no imaginário dele, mas também na obra dele, né? Esse pensamento geométrico que ele desenvolve em progressão tem uma raiz. Com apenas 7 anos, Sérvulo Esmeraldo já desenhava figuras que via em revistas do seu tempo. Depois, ele passou a desenhar também pessoas da sua família e a fazer bonecos de argila. Foi assim que expressou seus primeiros passos em direção à arte. Eu comecei fazendo coisas de argila, objetos, casas, paisagens de argila. Eu fiz essa paisagem. Depois comecei a fazer copiando figuras humanas, fazendo retrato de meus familiares, né? Aí desenhando paisagens,
depois objetos, natureza morta. Aí depois passa para a invenção pura, quer dizer, já para uma arte que não é figurativa, que se inventa formas. No final dos anos 30, Sérvulo Esmeraldo estudava no Crato. Era um adolescente irrequieto, que não ligava para as ordens rigorosas do colégio. Sérvulo, além de se dedicar ao estudo, era muito peralta. Era muito aberto, mais expansivo do que nós. Isso talvez tenha lhe custado a sua transferência para o Liceu do Ceará. Depois, Sérvulo veio morar em Fortaleza para estudar no Liceu do Ceará. Isso foi nos anos 40. Em Fortaleza, ele se enturma com Zenon Barreto, Jolis Mesquita, Gables Damasceno Wayne e passa a frequentar a SCAP, Sociedade Cearense de Artes Plásticas. Jean-Pierre Chablot, um artista suíço-francês que morou por muito tempo aqui no Ceará, orientava toda essa turma de jovens que fazia arte. Eu estava saindo do Crato e vim para Fortaleza para estudar, né, para fazer o científico. E aqui tinha a SCAP, a Sociedade Cearense de Artes Plásticas. E eu vi o salão de abril, que ali no Majestic, na Praça do Ferreira. Aí lá eu conheci um artista muito interessante, que hoje mora em São Paulo, que se chama Jonas Mesquita. E nós ficamos muito amigos. E aos poucos eu fui me entrosando com o grupo de artistas que formava a SCAP. Aí eu entrei para a SCAP e durante uns 2 anos eu trabalhei como artista lá no fim de semana. Porque o grupo também formado de artistas era um grupo de profissionais, fotógrafos, etc., que tinham um emprego. Mas no fim de semana eles saíam para pintar. Foi nessa época que ele, enfeitiçado pela arte popular, inicia seu trabalho com xilogravuras. São formas puras em preto e branco. Eu comecei a fazer a xilogravura. Eu comecei a fazer aqui, lá no Cariri, depois aqui. E quando eu fui para São Paulo também, eu desenvolvi o trabalho da xilogravura, a gravura popular do cordel. Foram as primeiras xilogravuras que eu conheci, que eu tive acesso. Quando eu fui para a França, eu levei a minha coleção. Isso é uma coisa que é importante de ser dita. E eu doei a minha coleção para a Biblioteca Nacional de Paris. E foram talvez as primeiras gravuras que a Biblioteca Nacional da França teve, foi essa doação de uma pessoa do Crato. Na década de 50, Sérvulo Esmeraldo vai morar em São Paulo para estudar na Faculdade de Arquitetura e Urbanismo. Ele passa a frequentar com Aldemir Martins o Museu de Arte Moderna, o MAM, onde trabalha na montagem da primeira Bienal de São Paulo. Foi uma coisa muito importante na história da nossa cultura brasileira, né? Porque nós tivemos acesso a obras de artistas muito importantes no mundo, na Europa, nos Estados Unidos. E certamente foi um momento muito importante da nossa cultura. A gente teve acesso a Picasso, de Braque, na época, que representava o que havia de mais importante nas artes plásticas. Em 1955, Sérvulo é o ilustrador do jornal Correio Paulistano. Com traços simples e modernos, consegue retratar o cotidiano das pessoas dos anos 50 no Brasil e na França.
Eu já tinha desistido da arquitetura porque eu compreendi que não era o meu, a minha praia, como se diz. Foi o Aldemir que me conseguiu o primeiro emprego como desenhista num jornal, Correio Paulistano, que era o jornal mais antigo de São Paulo e que estava num momento de muita atividade. Nós trabalhávamos à noite, e o que me permitia, de durante o dia, me ocupar dos meus estudos e também do meu trabalho como se chama de artista, né? Desenhava, fazia xilogravuras. Em 1957, faz sua primeira exposição individual no MAM. A primeira exposição individual minha de porte foi feita no Museu de Arte Moderna de São Paulo, que é uma coisa muito curiosa para um iniciante, expor no Museu de Arte Moderna de uma cidade como São Paulo. Dessa exposição, surge a oportunidade de fazer um curso de Belas Artes em Paris. E o Paulo Silvestre, um dia, numa exposição que eu fazia no Clube dos Artistas, ele me apresentou o Adido Cultural da França. O fato de eu falar francês facilitou, vamos dizer que eu fiquei mais simpático para ele, né? Para o Adido Cultural. Aí ele perguntou se eu não queria estudar na França. Aí eu falei que sim. Ele disse, pois, faça um pedido de bolsa. Mas eu tenho que dizer, para ser grato, que o Fran Martins foi uma pessoa que interferiu e ajudou muito para que eu tivesse essa bolsa de estudos. Porque as bolsas de estudo do governo francês, há muitos anos, não davam uma bolsa para um artista. E eu, não quero dizer por merecimento, mas por conhecimentos, eu consegui essa bolsa. Na Escola de Belas Artes, estuda litogravura. Nas horas vagas, frequenta o ateliê de Johnny Friederlander, um famoso professor de Belas Artes na França. No começo, lá, por exemplo, em Paris, eu era sobretudo gravador. E mesmo quando eu cheguei para estudar, eu tinha escolhido a gravura. Então, eu estudei gravura na Escola Superior de Belas Artes e no ateliê, que era um ateliê particular, de um gravador muito importante, que era o Johnny Friedlander. E então eu trabalhei 2 anos no ateliê do Friedlander. E a vida de Sérvulo continuava na capital parisiense. Ele trabalhava, fazia arte e construía sua família. Na Europa, além dele ter amadurecido como artista, ele também amadureceu como homem, como gente, né? Por que ele morou tantos anos na Europa, né? Vamos dizer assim, não foi só pelo trabalho, também pela vida familiar que ele construiu. Eu lembro que quando a gente viajava para as férias, quando era pequena, nós íamos para a praia, nós íamos passear. E ele sempre ficava trabalhando e o trabalho dele sempre se inspirava também dos lugares onde estávamos. A gente ia para a praia no verão, né? Que era o programa, né? Era para ir para a praia. Mas durante o ano todo ele viajava muito, né? Ele ia para a Suíça, para a Alemanha. Aí a gente ficava esperando a volta dele. Ele foi para Cuba às vezes, né? Acho que a nossa vida era pontuada pelas viagens também dele.